¿Cómo podríamos motivar a los hermanos para que abran sus casas para fortalecer más el evangelismo en las ciudades y así poder formar iglesias en las casas? Gracias. Claro que esa es una pregunta clave, porque nosotros estamos fortaleciendo la idea de empezar el evangelismo en las casas, en los hogares y en los grupos pequeños, claro, por supuesto. Assim que a maneira de invitar e involucrar a los hermanos é justamente mostrando a los hermanos o que significa participar de la misión Por quê? Porque todos os hermanos que estão na igreja têm seus dons. Lo que passa é que às vezes nós colocamos um irmão para ser uma parte de missão que não corresponde a su dono. Assim que seria bueno colocar um irmão para ser um trabalho que esté de acordo com su dono. A ver, por exemplo, a irmã Maria A irmã Maria não sabe dar estúdios bíblicos A irmã Maria não sabe, por exemplo, cantar Mas a irmã Maria está disposta a abrir sua casa Para ter aí um grupo pequeno Ou um, um, um grupo de estúdio bíblico Então, poderíamos fazer assim Juntar a irmã Maria com a irmã Ruth, por exemplo Então, a irmã Maria poderia abrir sua casa E a irmã Ruth poderia ministrar los estudos bíblicos. Assim que às vezes, Pastor Edson, Pastor Herto e Pastor Avidala, uma pessoa não se anima a abrir sua casa porque tem vergonha, porque não está preparada para ministrar um curso bíblico ou quizá coordenar um grupo pequeno. Assim que nós outros poderíamos trabalhar, poderíamos trabalhar com don, com os dones. Uma pessoa abre sua casa e outra pessoa poderia, poderia coordenar este este estúdio bíblico. Me parece que é uma maneira de involucrar pastor Herto e de y de levar a los irmãos mais pessoas a participar desse projeto. Pastor Luiz, para mim, o grande secreto está exatamente aí. Uma pessoa a aceitar ir a um grupo pequeno, sair de uma igreja madre e começar uma nova igreja, se si la mesma pessoa sente que de alguma maneira vai ser melhor para ela sair de aí, e estar em um novo lugar. E como fazer com que a pessoa sinta que é melhor? Dando-lhe alguma atividade. Tu hablaste de los dones. Há pessoas que, na igreja, não há nada. Em outra, podem saludar as pessoas, podem abrir sua caça. Eu creio que o grande secreto para motivar as pessoas é mostrar-lhes que, na nova igreja, bana poder ter uma utilidade mais grande, uma dedicação, bana poder participar, bana poder mirar el resultado. E isso tudo empeça aí no movimento das caças. E aí outro outro ponto, Pastor Ayrton, E agora temos esse dividir, a última esperança, que pode ser Pastor uma forma de motivar os irmãos que ainda não estão preparados para coordenar solita um programa como este. Sí. Assim que esse dividir poderia ser uma ferramenta, uma ferramenta para os irmãos a um trabalho.